canta na igreja, todo mundo canta na igreja. Sabendo que é verdade, Boa. Rapaziada. O Cara, carro esse não é não é nosso. nosso. Não é nosso, porque não é nosso. O nosso carro pega 186 de velocidade. Aí ele ali tava mais do que aí eu com tempo de dar azul. Não, não, era branco igual, né? Nossa, igual não era o carro era, errado ainda. O carro era errado ainda. Vocês conhecem alguém na Turquia? Nossa, então, rapaziada, o Ledinho namora uma mulher na Turquia. O Ledinho tá namorando uma mulher? Tá namorando uma mulher? Ah, oxe. Ô, não grita não, financeiro. Ô, financeiro, você quer meter o tom de voz? Eu vou meter o tom de voz. Qual que é o nome? Não, só seguimos eles, caralho. Quem pocou primeiro foi eles, porra. E pocaram pra caralho. Enfim. É, rapaziada, eu tenho o contato do BK lá, tô falando sério. Eu tenho o telefone dela. Não, papo sério. Papo de visão, Gigi. Aconteceu algo com nós aqui, 100 mil pra arrumar o carro, mano. Não, é só eu faço o Pix. Então, mas vocês querem falar...